uma bosta. Tem uma lente menor. Aqui vai ser manual. Essa é automática.
Ô, Leonel, nunca me abandonei, nunca. Ô, Dão, Dão, ô, Dão, ô, Dão, tem que pegar foto. Manda trocar de short, pô. Ô, Leonel, Leonel. Marco, manda Marco tocar de short. Ô, Camacan, Camacan, manda tocar de short.
com a gente no adulto já. Thank you.
ficar aqui um pouquinho girando, que eu vou falar ali com o pessoal. Pode girar para o... Thank you.
atenção depois. Pessoal, quem quiser almoçar, a lanchonete irá vender feijoada, valor R$18, ok? Obrigado a todos. Ô, Dery!
Zona.
Ó, tem ali na cantina, é, meu pessoal que tá lá. A fome? Quer comer? Amanda tá vindo, você vai com ela comer. Thank you.
quatro quentinhas de feijoada. Quentinha de feijoada. Pera aí. Toma. Derivaldo, terceiro ou quarto? Terceiro ou quarto? Terceiro?
Vasco do time. Pera aí. Odão! Dão! Dão! Odão! Danilo! Deixa eu ir no banheiro aqui. Vira como aqui, amigo. Ilhéus 57, Caravelas 24, último período. Tem que assistir pra aprender. Bora, Léo! Na bola, cavou a falta!
Bola Gominho. Chuta. Gominho, você tá jogando assim, olha você aqui, ó. Camisa 15, Gominho. Ah, esqueça. É dão aqui, pô. Olha você ali, Gominho. Baixou a cabeça agora. Parabéns. Bora, Gominho! Mais tarde tem sub-18, hein, galera? Quero ver todo mundo presente aí na live. Vamos. Boa, Léo. Boa, garoto! Cadê você, Gominho, aqui no ginásio? Venha bater essa resenha. O Gominho fez o bloqueio. Dormiu, quem vacila dorme. Camarão, Léo na bola, acabou a falta! Falta e sexta pro garoto. Deve ser porque ele tá usando a camisa 13. Não sei por que não, mas tem um cara no adulto que usa a camisa 13 e que é a Maria. Esqueça tudo. Léo converteu a falta ali, já faz mais um lance livre, a torcida vai a delírio ali, vamos Léo, sub-16, invadiu o juvenil, ah é, sub-23, Dia 8 de quando, velho? Que eu não sei. Eu tenho que me programar. Olho no lance. Recuperou a bola. Cortou, ele deu a finta, foi toda, arremessou. Nada. Rebote do Léo. Léo na bola. Vai pra bandeja, vai tomar a falta. Olha o ladrão. Camarão que dorme, onda leva. Ai, Gominho, beleza, beleza. Mês que vem é nóis. Sub-23. Ilhéus 70 Caravelas 26. Eu tenho que dar uma conferida aqui, mas é o que vai até a tarde, meu amigo. O infiltrou, foi pra sexta, nada, ganhou o rebote. Ainda ali tomou a falta, vai bater dois lances. Esqueça, você nunca viu Olimpíadas, né? Olimpíadas pode jogar gente acima da idade, juvenil. Vai pro segundo lance, a bola é viva. Não caiu, Ilhas pegou o rebote. Bola no armador, passou a quadra. Lá vai ele. Disseminado! Dois dribles! Ficou nervoso ali, acabou cometendo a infração. Mas é isso aí, vamos, melhor está bem. 70-26, Gominho. É isso aí, Gominho não, Caio. 70-26. Último período. Eles trabalham a bola ali, andou, não andou, não, professor? Léo roubou a bola ali. Vamos ver se ele vai servir, tomou a falta. Boa, professor. Ele está bem, mas é isso aí. Cara, jogo é um jogo e vamos pra cima. Entrar focado e ganhar o jogo. Circuito rato, vamos, vamos sim, pô. Entrar pra quadra pra ganhar. Esqueça tudo.
Ilhéus recuperou a bola ali, lateral, bateu para Léo, Léo infiltrou, mas Léo andou. Que é isso, professor? Ele tá virando maratonista. Gominho vai bater ali o lateral, bateu o lateral, Gominho. Caravelas com a bola. O armador ali chama a jogada. Passou a bola embaixo das pernas ali, bateu para cima, Gominho tentou fazer o bloqueio, ele foi pro canto. Encurralaram ele nadando no porto ali, ele voltou e a fominha, não solta a bola não, lá vai ele, de três, triplex! Esqueça, Gominho. Léo na bola ali, na manha, cadenciando, meteu um render ali, vixe Maria, parecendo o Igor com o spin mover. Esqueça tudo, sofreu a falta. O menino é barril. Esqueça tudo. Substituição ali, o número 6 já saiu. Gominho voltou pra quadra. Gominho voltou, esqueça. Léo no lance livre ali, ajeita ali a... Porque o uniforme do camisa 3 é maior que ele, né? Bateu a bola ali. Será que ele converte? Splash! O menino tá treinado. Esqueça tudo. Um abraço aí pra galera que tá na live aí. Vamos que vamos. Bora, PH. Léo, bola viva. Dá pra bater mais um lance. Caiu mais um. E Léo... 72 a 29. Caravelas com a bola. Restam 3 minutos e 30. Derivaldo ali na mesa ali, grande medalha. O número 4 é Gominho, ele não passa pra ninguém. Gominho quase mata o menino, para 3! Errou! Ganhou o rebote ali. Passou ali entre as pernas, Léo, vai Léo, vai Léo, vai Léo. Bateu pra cima de Gominho. Ave Maria! O menino tá barril. Esqueça Gominho, você não pega ele. Vai para mais um lance ali. Eu vou ter que tomar minha camisa de volta, né? ...74 a 29... podendo ampliar para 75... Vamos que vamos. Léo pro lance. 75, será que Léo vai fazer 100 pontos? O cara Velas vem ali trabalhando a bola. O armador, ele é fominha. Ele não passa pra ninguém. Passa a bola, meu filho. Passou a bola aqui na 45, arremessou. Nada. Ganhou um rebote. Bola e Léo. Gominho tá foda mesmo, velho. Até pra voltar, tá voltando do trabalho. Bora, Gominho. O número 15 aqui tem cara de ter uns 12 anos. Qual foi, Vitor? Bom dia. Primeiramente, bom dia. Ilhéus perdeu ali o rebote. Recuperou a bola. Gominho vai carregar a bola. Chamou a responsabilidade. Foi marcado ali por Léo. Passou para Gominho de novo. Gominho de novo. Deu assistência. Esqueça. Bora, negão. Fala, Alan. Bom dia. Vem no ginásio bater uma resenha. Dois lances livres ali para Caravelas. Pra quem tá chegando agora aí, 2 minutos e 20 pro final. 75 a 29. 75 Ilhéus, 29 Caravelas. Errou o primeiro. Tem dois Gominhos em quadra. Esqueça tudo. Vai pro segundo lance, ele mete o jitsu do Avatar ali, sei lá que porra é. Bola em Léo, Léo vai pra cima, o menino é barril. Bateu, segura. Andou. Ô Léo, que é isso, Léo? Tá virando maratonista. Ô Léo, esse giro aí sou eu. Com certeza, Gominho, você é melhor, não esqueça. Você treinar é barril. Gominho no lance! Tomou o toco, Gominho! Que é isso?
Vai todo, vai todo! Romil recuperou! Ai, esqueça! Ademir, tem 2.000 em quadra! 2.000 em quadra! Romil tomou um toco! Esqueça! Melhor do que meu gordinho nunca na sua vida, esqueça! O gordinho tem a pegada diferenciada, meu filho! Esqueça! O gominho original não ia perder essa, caralho, o gominho ia cravar, esqueça! Esse pupilo de Jorginho tá foda! Gominho, eu sei que você é melhor, esqueça! Você é barril, vilelinha! O jogo tá 78-29. Derivaldo ali na mesa ali. Um abraço ali. Esqueça. Dá um alô. Gominho, você tá duas vezes na quadra aqui, velho. Que porra é essa, Gominho? Tem dois Gominhos em quadra. Que tamanho. Gominho, você é barril, não faz nada da vida não, né? Tem 18 pessoas. Só quando terminar o jogo, não tem cadeira. Gominho em quadra. Falta 2 minutos. Olha lá, Gominho foi bater o lance, bateu o fundo bola pra ele mesmo receber. Caravelas na bola ali, bateu o fundo bola. Já invadiu a quadra, Gominho. Oh, meu Deus! Tinha 6? 6. Puta que pariu! Caravelas com a bola ali. O número. Esse armador é barril. Ele não passa pra ninguém. Vai segurando a bola ali pra querer. Passou a bola. Gominho na experiência. Deu o corpo. Serviu! Esqueça! Rebote Léos. É, fez merda aí também, né? Toque sexto. Pedro, viu os jogos do Ah, fala de mim que eu vou jogar a careca no Sub-23 pra homenagear ele. É. Gominho. Esqueça, Gominho. Jogo de tarde aqui, ó. 15. Tô botando o zap. Seu zap. Tá no zap. Ilhéus no rebote, ninguém foi. É, porra. Ô, oh, porra. Que andada foi essa, professor? Léo Forminha, não vai passar mais ninguém. Cortou o Gominho. Léo Listap. Toca a bola, Léo. Ele deu falta de ataque. Léo também já tá querendo fazer tudo. É o mal da camisa. Aí ele me tava por certo. Bora, Léo. A camisa tá pesando. Ele mandou fazer uma treta da preta e branca. Ele mandou fazer? Tá aproveitadão, é? Ele mandou fazer, foi? Foi. Ah, rapaz, ousadia, porra. Não tem mais dão aqui, não, é? Vou ter que mudar de número, esqueça. Caravela na bola, não falei? Olha lá, ele não passa a bola pra ninguém. Já meteu uma condução. Ele é o 78-31. Virou passeio. Aí, o Chico não foi muito atento. Preferiu fazer melhor de tempo pra ver de magia do que com os contatinhos. É melhor. Aí ficou mal pra ver com o pessoal. Vou colar aí daqui a pouco. Traz uma cervejinha pra mim. Ô, Gel, velho. Tava chamando você pra jogar aqui. Gel acordou agora, é certo. 1 hora da tarde. Gominho, você lava roupa nenhuma, rapaz. A gente tava falando pra marcar uma reunião. Tem essa que eu tô achando? Queria marcar uma reunião com a galera pra ver.
essa semana, então. Veja, você cabe no sub-16. Traz aquela identidade falsa que te bota você no sub-18. Faz no punch aí. Ganhou um seguidor. Kaique começou a seguir basquete real. Bem-vindo aí, Kaique. Vou abandonar tudo e virar. Ah, não, não, tá na. Tá na quadra e tá na. No ao vivo, que porra é essa, velho? Cadê ele? Já foi, acabou. Já foi, né? A mulher tava querendo matar ele ali. Magão Basquete Master. Ah, já tá em casa. Olha. Um abraço aí pro pessoal de outro estado aí. Alô, galera do Piauí. Ah, Piauí presente aí, viu? Caravela foi pro lance, já roubou a bola. Lá na bola, vai meter o Eurostep, que eu tô ligado. Ah, esqueça. Errou. Vai acabar. Acabou. Ah, 27. Ainda deu topo. Mas que nove. Ele já vai botar o dedo no nove. Igualzinho. Chamei Casimiro, Casimiro. Oh, não. Rodrigues. O 4 ele não passa pra ninguém, foi pra sexta. Errou. Pilhar no rebote. Tentou ligar lá, o Gomil tentou tirar. Lá na bola. E ele fica reclamando, tá igual a Derivaldo. Gomil pra Gomil. Errou. Acabou. Vielos. 78 a 31. Valeu aí, galera. Até mais. 15 horas, Ilhéus e... ABSMB. ABSMB, Itabuna. Uma torcida lá. A torcida lá. Um abraço aí, viu? Maguila ali no... Como foi, Mag... Tá parecendo os caras do Repente. Não, falta o Daniel com o samba. Daniel com o samba. Sou samba presente. Ó, o Palmer, apareça. Tá parecendo com o Kiko. Vai encarregar essa porra, tá quente pra...